Bom dia, pessoal. Tudo bem aí com vocês? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Depois de uma chuvinha abençoada, né? Como mostrei para vocês no início do vídeo, né? Então, tudo já ficando verdinho por aqui. Maravilhoso, né? Isso é muito bom. As plantas agradecem a chuva, né? E a gente também. E hoje é quarta-feira, né? Dia de levar Miguel na natação, mas estou iniciando o vídeo aqui com vocês. Vou lá na cidade levar ele, resolver algumas coisas, né? E enfim, também, gente, chegou, né, a semana da viagem. Então, vocês pensam na correria. Eu não imaginava que viajar, às vezes, dava tanto trabalho, né? Às vezes, um pouco mais de despesa, de gasto, né? Mas já consegui organizar aí os looks todos que eu vou estar levando. Depois vou mostrar para vocês aí eu arrumando a mala, né? O que eu vou estar levando, né? E já é sexta-feira, gente. Tanto que passou rápido, né? Logo será já depois de amanhã. E a gente, como mãe, né, fica assim apreensiva, né? Porque é a primeira vez que eu vou sair e largar, né, a família, o esposo, os filhos, e ficar 2 dias, né? Serão 2 dias. Eu vou na sexta e na segunda eu já estarei em casa, se Deus quiser. Mas assim, eu me faço vários questionamentos, né? De tá largando eles para trás, deles ficarem. Mas tenho certeza que o meu esposo, né, o Carlos, vai se sair muito bem. Ele é um bom pai, vai cuidar aí direitinho, assumir aí o posto, né? Cuidar direitinho do Miguel, que é o que mais precisa, assim, de atenção, né? E Miguel tá aqui, né, Miguel? Fala oi pro pessoal. Oi. Fala bom dia. Bom dia. Não, onde você vai, filho? Na cidade. Você vai na cidade fazer o quê? Natação. Natação. Muito bem. Você tá brincando com os carrinhos? Mostra pro pessoal seus carrinhos. Pega com a mãozinha pra você mostrar. Ah, os carrinhos dele, pessoal. Os carrinhos que ele ganhou da vovó. Ó. Que cor é esse? Que cor que é? Não sei. Amarelo. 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 Quem que deu esse aí? A Mimi, gente, a irmã deu pra ele o carrinho. Ela foi lá comprar um carrinho pra ele, né, Miguel? Então fala tchau pro pessoal, pra nós ir pra natação. Oi. Manda beijo. Isso. E ontem, pessoal, caiu tanta aleluia aqui ontem à noite, mas tanto. Olha aqui pra vocês verem o chão como ficou tapado. Coloquei essas cadeiras aqui em cima da mesa, ó, e olha isso. Olha aí como que tá de aleluia. Não é pouca. Ontem foi a noite da aleluia. Até no início do vídeo mostrei pra vocês a chuva que deu, né? E com ela também trouxe muita aleluia, ó. E a galinhada tá aí, ó, fazendo a festa, aproveitando os bichinhos. A minha vontade até de colocar elas aqui pra dentro pra catar aqui do lado do cercado, que tem aleluia demais. Olha aí como elas ficam felizes. Tudo aproveitando, né? E olha o dia como tá lindo hoje, gente. Tempo bem assim aberto, né? Umas nuvens, mas tudo lindo, já ficando tudo verdinho, né? Eu amo essa visão, essa paisagem aqui, gente. Ó, um grilo. Louva a Deus. Ó. Aí a natureza.
Como eu disse, né, a chuva é muito abençoada, gente. Olha o coxo, né, com as 11 horas, o tanto que tá bonito. Tanto que ele tá lindo, olha aí. Aqui, ó, eu acho que mostrei pra vocês no vídeo, né, que eu coloquei um pouquinho da terra que sobrou. Que a minha sogra fez aí o arranjo dela aqui, ó. Senti um pouquinho, gente. Acredito que foi os dias que o sol tava mais quente. Algumas chegou até a morrer assim, ó. Eu tive que tirar. Mas acho que essas outras que ficou aí vai pegar, né? Vamos ver. Depois vou mostrando pra vocês. Mas senti um pouquinho o sol, viu? E os outros, mas tá a coisa mais linda do mundo, ó. Olha isso. Tanto que tá bonitona. E a rolinha, gente, tá chocando aqui ainda, ó. De novo, ó. Ela resolveu. Se sentiu tão segura que ela resolveu chocar de novo no mesmo lugar. Eu olhei ali ontem, tem dois ovinhos, né? Da outra vez ela tirou dois filhotes, né? E cuidou dos dois. E logo depois daquele dia que eu mostrei pra vocês, no outro dia ela já tinha levantado voo com os filhotinhos, né? E agora chocando aí mais uma vez. Tomou chuva, mas tá aí, né? Depois eu mostro pra vocês aí se vai tirar filhotes, né? E as galinhas tá pro lado de cá, aproveitando toda a quantidade de aleluia que caiu, né? Elas estão fazendo a festa. Vambora, Miguel? Então vamos. Partiu cidade. Olha o look que Miguel tá indo pra cidade. Não quis pôr a sandália, quis pôr essa botinha, né, Miguel? E pra variar, pessoal, parada no trânsito, né? 262 aqui, ela é complicada. É obras que não tem fim. Direto, direto. Essa operadora que cuida aqui presta um péssimo serviço. Asfalto muito ruim. Então, eles estão sempre aqui, ó. Arruma, aí não dura, né? Porque o serviço não é de qualidade. E sempre nesse sigue para aqui, ó. Diária, constante. Aí vou atrasar uns minutinhos, né? Eu já tava um pouco em cima da hora. Mas tá bom, né? Em tudo dá graça. O importante é chegar. Já chegamos, pessoal, na cidade. Miguelzinho tá com sono. Chegou dormindo. Despertar, né, Miguel, pra nadar, né? Vamos? É, chegou. Pessoal, já cheguei na cidade. Nossa, tô muito cansada. Porque é tanta coisa, gente, tem hora pra resolver que eu falo assim, a gente tinha que ter duas Tamires, porque, nossa, é trem demais. Mas uma das primeiras coisas que eu fui resolver lá na cidade foi isso aqui, gente. Óticas, né? E eu mandei fazer um óculos novo. Eu acho que eu já contei aqui, eu fui no Instagram. O Miguel, gente, ele foi me entregar o meu outro óculos, ele quebrou as pernas do óculos, né? Uma das pernas do óculos. Então, e também tava todo arranhado, tava cheio de marcações em cima. Aí eu tinha esse outro velhinho aqui, ó, que era um quebra-galho, né? Aí eu tava usando ele. Aí eu falei, não, eu preciso mandar arrumar um óculos pra me levar, né? Aí peguei um bem baratinho, gente, mas bem baratinho mesmo, só pra não tá tão desorganizado. Mandei fazer esse aqui. Me contem aí o que, que vocês acharam. Eu não consigo ficar sem óculos, gente. Desde os meus 11 anos, se eu não estiver enganada, eu uso óculos. E olha que eu já tô com 36. Olha, contei minha idade. Então, eu sou dependente de óculos. Eu uso pra tudo que vocês imaginarem. Às vezes, até pra tomar banho, tem hora que a gente bate o chuveiro com óculos. Porque eu já me acostumei tanto com ele. Tentei usar lente, né? Mas não me adaptei. E gostei bastante desse aqui, ó. Ele é bem simplesinho, uma armação bem simples. Mas que vai me atender aí mesmo, só pra não ir no evento com esse aqui que tá muito ruim. Se ele tivesse até mais ou menos, eu iria com ele. Mas aqui por dentro, ó, vocês não sei se vai dar pra vocês verem. Ele tá com esses negocinhos aqui tudo verde, a lente tá toda arranhada, tá todo descascado, então tá muito feio, né? Mas é o que eu falei, eu vou deixar isso aqui pra eu estar usando sempre aqui na roça, inclusive pra ir na piscina com o Miguel, né? E vou deixar isso aqui pra passear, né? Usar mais pra passear, quando eu for sair, vai ser bem útil. Então, mandei fazer um óculos novo. E procurei o mais baratinho que tinha, porque é um absurdo, né? Aí passei numa lojinha pra comprar uns acessórios, gente, pra pegar uns brincos, sabe? Eu não tenho muita coisa.
E, gente, eu não imaginava que para fazer uma viagem a gente gastava tanto, né? Misericórdia. Aí peguei este brinco aqui, ó. Olha que lindo. Ele é cheio de strass. Vamos ver se vai dar para vocês verem. Bem bonitinho. Uma argola, né? Eu gosto. Peguei esse conjuntinho aqui de anéis, ó. Bem baratex, gente. Peguei uns trenzinhos bem baratinho mesmo, sabe? Pois quando eu estiver usando, eu mostro direitinho com detalhes para vocês. E peguei esse outro brinco aqui, ó. Achei bonitinho. E foram esses. Aí comprei uma capinha pro meu telefone, porque a minha capinha tá muito feia também. Eu falo assim, gente, o da roça sempre vai estar mais judiado do que o da cidade, né? Peguei essa capinha e comprei também essa ventosa aqui, que eu acho que vai me ajudar, né? Nas gravações aí dos conteúdos para vocês. Tanto aqui pro canal, como lá pro YouTube. Então foram essas as comprinhas que eu fiz, mais lá no centro. Aí uma amiga me emprestou, gente, a mala, né? Ó, tá aqui a mala da viagem, é uma mala para 10 quilos. Eu ia pegar com a minha tia. Até eu tinha pedido a minha tia a mala emprestada. Mas aí uma amiga me ofereceu de tão bom coração, fez tanta questão, que eu fiquei sem graça de falar pra ela que eu já ia pegar com a minha tia. E falei, não, eu aceito, né, a sua ajuda. Aí ela me emprestou a mala. Aí vem, assim, a mala de 10 quilos, já com a frasqueirazinha, ó. Que é uma bolsa menor, né? Aqui dentro eu tô... Acho que eu vou colocar, assim, itens de higiene, shampoo, condicionador, brinco, essas coisas necessárias, né? Que vai com alguns objetos. Eu acho que eu vou colocar nessa menor. E essa aqui, que é a maior, né? Vou separar os looks pra pôr aqui dentro dela. Aí... Vou mostrar pra vocês o que mais que eu comprei. Que eu vou tá levando, hein? Comprei também, gente, isso aqui foi dica de uma amiga lá do grupo, né? Que vai com a gente, a Tabata. E a Tabata falou que esse desodorante aqui é o melhor desodorante que existe. Alguém conhece? Segundo ela, é um desodorante bem antigo, hein? Então eu vou tá levando ele. Chama Herbíssimo. É um antitranspirante. Eu queria levar aqueles... desodorante aerosol, né? Mas acho que tem umas questão lá que não pode na mala e tal. Aí pra não perder lá no aeroporto, eu nem vou colocar esse trem, né? Mas caso precise também, a gente vai ter acesso à farmácia, no shopping deve ter. Se for necessário, eu compro por lá. Peguei algodão assim, ó, em disquinhos, né? Pra limpar maquiagem. Eu acho que vai servir pra levar. Não tá dando pra ver, né, gente? Tá muito ruim essa câmera da frente. Tô gravando com a câmera da frente. Então, não fica tão bom, mas é esses disquinhos aqui de algodão, ó. Acho que vai ser bem útil. Então, peguei. Não vou levar, acho que o pacote, que acho que não vai precisar de tudo isso, né? Mas eu tenho que separar mais coisas. Hoje também eu comprei uns absorventes que eu vou precisar levar. Como se diz, com tantos dias pra essa abençoada chegar, ela vai chegar essa semana. Então, eu tenho que me prevenir, né? Então, vou levar absorvente... E vou mostrar outras comprinhas que eu fiz pra vocês. Uma prima minha, pessoal, falou assim, Tamires, vai lá naquela loja, assim, assim, assado. Essa loja aqui, ó, pra quem for de Araçá, né? Tem looks muito lindos, gente. Umas roupas assim, ó, surreal de lindas, né? Não é tão barato, mas assim, as peças vestem muito bem. Então... Nem mostrei no Instagram, tô mostrando pra vocês aqui em primeira mão, né? Porque eu gosto de dar prioridade pra vocês que me acompanham aqui no YouTube, né? São meus amigos. Aí eu comprei esse tênis aqui, ó. É um tênis branquinho que eu vou usar, né? Pra colocar como aerolook. E é muito confortável, gente. Eu amei ele, viu? Coloquei no pé e me apaixonei. Aí eu vou de tênis. E pra usar lá no evento, eu comprei uma sandália, gente. Comprei essa sandália aqui. É um tom de bege, nude, sei lá como é que fala, que eu acho que combina com tudo, né? Então, eu comprei ela. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela é linda, é um saltinho bloco, ó. Ela é quadradinha aqui na frente e muito confortável, né? Eu achei bem confortável. Então, eu comprei ela. Tanto vai dar pra usar com uma calça que eu peguei, porque
resolvi pegar uma calça, gente. Eu acho que eu vou me sentir bem à vontade do que só ir todos os dias de vestido. E acho que a calça jeans também, ela é atemporal, né? Serve pra gente usar em todas as ocasiões. E depois não vai ficar uma roupa assim parada, né? Desperdiçada, eu vou conseguir usar mais vezes. Mas pra ir no Aerolook, eu peguei essa calça aqui, ó. É uma calça Mon. Parece que é bem grande, né, gente, a numeração, mas ficou tão bonita no corpo. E ela é assim, mais skinny, né? Não é skinny, mas a boca mais fechadinha, né? Não é flare. E não fica tão comprida, sabe? Dá pra dobrar a barra e vai ficar lindo. Eu experimentei lá. Aí peguei, além dessa calça, eu peguei uma outra. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Peguei essa outra aqui, ó. Que já é uma calça Mon flare. Ó, ela é assim. Porque, gente, falar bem a verdade. Aqueles vestidos que eu comprei, o que eu mais gostei e acho que vou usar é o azul. Os outros não é que eu não gostei, mas acho que pra ocasião não ficou legal, entendeu? Então, eu peguei essa aqui que eu acho que eu vou usar ela um dia do evento. Ficou linda, gente. Eu fiquei apaixonada com essa calça aqui. Eu acho que ela vestiu super bem. Não ficou marcando. É uma calça que a proposta dela é de usar mais solta, sabe? Eu amei. Então, essa aqui é uma das calças que eu vou levar. A outra eu vou usar como Aerolook. E blusinhas eu vou decidir na hora qual que eu vou colocar. Então, eu peguei essa aqui, ó. Que é uma blusinha listradinha, preta com branco. De manguinho, ó. Achei que vestiu também super bem. Peguei essa aqui, que é de corzinho, ó. Amarela. Olha que linda. Eu gostei bastante. E peguei essa outra aqui, que é um modelo assim mais cavadinho, né? É um cropped, na verdade. Mas não ficou muito com a barriga de fora, sabe? Depois, na hora que eu colocar, eu vou mostrando tudo pra vocês. Gente, eu quero levar vocês literalmente comigo nessa viagem. Aí, como eu não tinha uns pijamas assim bonitinhos, eu comprei só um. Que é esse aqui, azulzinho, ó. Eu tenho uns aqui, gente, mas tá uns candango meus pijamas. Peguei esse aqui, que é azulzinho, com a blusinha rosa, assim, de borboletinha. Comprei lá nas Pernambucanas mesmo, achei bem baratinho. Foi R$49,00, então tá ótimo. E eu acho que eu vou levar só ele. Ou talvez eu vou colocar uma camisolinha que eu tenho ali, que ela é bonitinha também, bem confortável. Aí comprei também esse short cinta aqui, ó. Peguei aqui. Peguei também, gente, umas carcinhas novas. Ó, o Miguel tá chorando. Peguei 3 carcinhas novas pra levar. E essa jaqueta aqui, que eu também vou tá levando na viagem. Ó, ela é uma jaqueta assim mais curta, tá vendo? Que também eu acho que combina com tudo. Então, por hora, eu acho que eu vou levar e vou estar usando essas roupas aqui. E o vestido azul. Deixa eu pegar o vestido azul aqui pra vocês verem. Vou levar o vestido azul. Eu acho que foi... Eu falando, gente, como se você estivesse aqui. Porque eu acho que foi o que ficou assim mais bacana, sabe? Que eu mais gostei. Então, acho que ele vai dar... Posso usar ele também com tênis, né? Se eu preferir, acho que vai ficar bonito também. Ou com a sandália, né? Ó. Então, esses eu acho que, assim, são os looks que eu vou levar. O que, que vocês acharam, gente? Claro que ele tá amarrotado, né? Então, não tá bonito. Mas lá no hotel deve ter ferro pra poder passar. E vou levar também, que eu pensei... Gente, eu tanto assim indecisa que eu fiquei, na verdade, até cheguei a comprar uma outra roupa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu comprei um look branco que eu achei que ficou muito bonito em mim. Nossa, eu experimentei e fiquei apaixonada. Só que é branco, gente. E se eu tiver naqueles dias, eu acho que eu não vou conseguir usar. É uma calça, né, de alfaiataria. Gente, ficou tão linda essa roupa. E um croppedzinho branco, ó. Faz o conjunto. Ficou maravilhoso. Mas se eu tiver naqueles dias, eu fico com medo de manchar, né? E ficar horrível se manchar. Então, acho que não vai dar pra usar por esse motivo. Mas esse aqui também combinaria com tudo, né? Poderia colocar o tênis, poderia colocar a sandália.
que ia ficar assim perfeito, né? É uma pena, porque eu queria muito ir com ele. Achei que ficou muito, vestiu muito bem, sabe? Ai, mas vamos ver, gente. Nos dias eu vou mostrando tudo direitinho pra vocês. Quero gravar tudo. E assim, é a minha primeira viagem de avião, né, gente? Minha primeira viagem de avião, é tudo muito novo, como eu bem falei aqui no comecinho do vídeo pra vocês, é a primeira vez em mais de 16 anos, né, que eu vim pra roça, já vai fazer, não, fez 16 anos agora em outubro, que eu mudei pra roça e eu nunca me ausentei assim, a não ser que fosse pra ganhar as crianças, né, que foi a Samira e o Miguel, né, mesmo assim, quando eu ganhei a Samira, eu fiquei uma semana só na casa da minha mãe, e depois eu já vim pra roça de novo, então eu não tenho costume de ficar fora da minha casa por muitos dias, né? Ou quando a gente às vezes ia pra minha cunhada viajar, havia família completa, né? Às vezes eu sinto assim até um pouco, tava conversando com uma amiga hoje, a Dani, falando com ela, eu falei, nossa Dani, às vezes eu me sinto assim, não mereço tanto, culpada de sair, largar pra trás. Ela falou, não amiga, vai em paz, você merece muito tudo isso que você tá vivendo, né? E ainda há de vir muitas coisas boas, né, pra você, que você merece. E é igual eu falei pra ela, muito obrigada pelas palavras, porque com certeza esse incentivo, né, faz diferença na vida da gente, né? Então, gente, eu acho que... Ah, esqueci de mostrar aqui a bolsa, né? Eu comprei uma bolsa, gente. Porque... Ah, a bolsa e o cinto, eu tava até esquecendo. Então, eu comprei assim, os looks completos, gente, porque eu não tinha nada. Eu quase não compro, assim, roupa pra mim, eu acabo a gente pensando mais nos filhos do que na gente mesmo, né? Então, eu comprei um cinto também, ó. Vai combinar com a bolsa e com o tênis, né? E a bolsa, gente, que eu peguei lá também, que é linda, ó. Tá vendo a cor? É um off, né, ó. Ela é assim, parece um bolzinho. Eu tinha até que ter arrumado aqui a alça dela, que eu acho que ficou um pouco grande. Mas talvez a proposta dela seja essa mesmo, né? Mas eu acho que ficou grande. Acho que eu vou ver se meu marido faz um furo mais pra cima pra mim. Porque ficou muito comprido. Tem que ser mais justinho. Até assim. O que é que vocês acharam, gente? Como se dizer, é um investimento que eu tô fazendo, né? É um investimento. Um investimento, gente. Agora eu vou juntar essa bagunça aqui, gente. E acho que já vou finalizar o vídeo com vocês aqui. É um vídeo bem curtinho mesmo. Queria só mostrar, né, o que eu vou estar levando na viagem. Apesar que não tem muita coisa que eu não coloquei aqui, como tem... Ah, uma coisa antes de finalizar, deixa eu mostrar. Pera aí. Esses dias teve uma reunião da fazenda aqui, chama CIPAT, né? Negócio lá de segurança do trabalho. E eles fizeram isso aqui, eu vou levar, e sim, falei que veio na hora certa. Fizeram essa bolsinha aqui, essa necessaire pra gente, ó. Olha que gracinha. Eu ganhei um, o Carlos ganhou outra. E ela é assim, ó. Abre aqui, ó. E olha só o que eles mandaram. Veio um desodorante, só que esse aqui era os que eu queria levar, ó, desodorante aerosol. Mas não vai ter jeito, porque eu acho que passa lá pela máquina lá do raio-x lá do aeroporto, então uma coisa era danada lá. Aí acaba que talvez a gente tem que ter que jogar o trem fora, né, não pode levar. Não entendi bem, não, que é a primeira vez, né, gente, que eu tô indo. Aí veio pasta de dente, assim, ó, Colgate pequenininha, que vai ser ideal, nem vou comprar, eu vou levar essa aqui que veio. Bucha, ó, a bucha, escova de dente, faltou fio dental, né? E aqui veio, ó, shampoo, condicionador e o sabonetinho. Olha que legal que veio, gente. E aqui, ó, veio um negocinho assim de você te pendurar, ó, e deixar já prontinho no banheiro. E é isso aqui, com certeza, eu irei levar. Já tá aqui meu kit certinho. Aí eu acho que eu só vou trocar aqui o shampoo... Ó, shampoo e condicionador, vou ver se eu arrumo uma vasilhinha pra colocar esses aqui que veio. E vou colocar os meus aqui, né, o shampoo da Fashion Gold e tal. E é isso, gente.
Acho que por hoje é só. Uma coisa também que eu queria falar com vocês é que o evento, gente, ele vai acontecer no sábado e no domingo. E pela primeira vez, né, a Fashion Gold vai transmitir esse evento. Esse ano é a terceira edição, né, do Brasil Influencer, um evento nacional, né, que é o encontro de vários influenciadores do Brasil em vários segmentos. Então, assim, é muito aprendizado, né, para quem está no ramo da internet, que quer melhorar e desenvolver. E eu venho, gente, com uma super novidade hoje para vocês, né? Para quem quer participar do evento, falar, ah, eu queria tanto participar desse evento, mas não tem condições, né? Porque realmente, gente, não é barato. Não é barato você comprar o ingresso, não é barato você ter os gastos da viagem, né? Pagar um avião ou que seja despesa de um carro para ir até São Paulo participar, não fica barato. E a empresa, gente, está disponibilizando todo o conteúdo ao vivo para quem quiser participar. E por um preço, gente, surreal de barato. Mil vezes barato que eu paguei pelo ingresso, entendeu? Então, para quem quiser fazer a assinatura, né, mas vai valer apenas para o sábado e o domingo, não é um conteúdo que vai ficar gravado, então vocês vão ter que acompanhar em tempo real. Quem quiser se aperfeiçoar, adquirir conhecimento, não perde essa oportunidade, tá? Eu vou deixar o link, né, para quem quiser comprar, né, o ingresso aí virtual, disponibilizar ele aqui no primeiro comentário. Então, vai estar fixado aqui no primeiro comentário, tá bom? Quem é da área do YouTube, isso não é só para quem divulga no Instagram, é para todas as áreas, né? Para todas as áreas comercial, para todas as áreas aí do marketing, né? Então, bora aproveitar essa chance, não perde a oportunidade, né? Porque senão só o ano que vem, para você ou comprar o ingresso, como se diz, ir lá participar ao vivo, né? E vamos ver como que vai ser a experiência aí do online. Já me despeço de vocês, não deixe de curtir o vídeo, de deixar um comentário aqui para mim e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!